respondendo a pergunta da pessoa que mandou esse questionamento, que está gostando muito do projeto e tal, esse projeto surgiu já tem mais de 6 anos que esse evento, que esse projeto existe, só que ele estava engavetado. E há 4 anos atrás, mais ou menos, o Fernando Nicolini me convidou para o evento, para ir para o Expo Tatu Londrina. E quando eu falei com ele que iria para o Expo Tatu Londrina, eu falei que iria se nós fôssemos realmente debater alguma coisa interessante. Se nós tivéssemos a liberdade de falar sobre ética, moralidade, respeito no Expo Tatu Londrina. E aí o Fernando Nicolini lá em Londrina aceitou essa minha proposta e daí em diante a gente começou a resgatar um pouco mais a ética, a moralidade. Vendo que o projeto crescia, se expandia de uma forma natural, eu achei necessário ouvir as outras vozes que contavam a história da tatuagem do Brasil. Então, se fazia necessário, de uma forma simples e direta, ouvir, dar voz àqueles que fizeram, que escreveram, que vivem e que viveram a tatuagem. Hoje, o meu convidado é meu amigo, é um cara que eu conheci ele em 97, na convenção do LED Tatu, um cara que admiro pra caramba, que tá aí, Edu Tatu. Fala aí, Edu. Como é que é, velho? Tudo bem? Beleza. Tudo jóia aqui. Eu não sei, eu tô me vendo congelado aí, eu não sei se eu tô congelado ou não. Não, pra nós tá perfeito aqui. Então vamos embora, vamos nessa aí, então. Vamos nessa. Eu tô congelado aqui. Frio do sul aí, é o frio do sul. Tá um calor do cacete aqui, mano. Aqui em Brasília tá sol, mas tá um vento gelado. Tá bem agradável o clima, tá bem legal. Mas conta aí, Edu, quantos anos de tatu, como é que você começou? Conta aí um pouquinho pra nós aí. Então, lá já se vão lá 44 anos já de tatuagem. Né? Comecei a tatuar com 15 anos, em 1976, tatuava a mão, né, com agulhinha e tal. E eu comecei a tatuar em fevereiro de 76. Em janeiro de 76, eu fugi de casa para me tatuar com o Luke, lá em Santos. Nossa! Foi ótimo, foi uma experiência maravilhosa, assim. Tem duas tatuas dele, né? E foi ele que me botou esse vício, né, de tatuagem, né? Eu não consigo fazer outra coisa, não sei fazer outra coisa a não ser tatuar. Como é que chegou essa informação do Luke para você aí no Sul? Chegou da mesma maneira que eu tô vendo a galera falar, que foi através de revista e de matéria no jornal, ou Sim. não? Da Pop, foi da revista Pop. Olha, década de 70, comunicação, então. Existia uma única revista, que eu me lembro, pelo menos, né? Existia uma única revista que era a Pop, que era uma revista direcionada ao jovem daquela época, né? E aí eu lembro que a manchete, eu tinha até um tempo eu tinha guardado essa revista, e dizia, tinha uma manchete, assim, um artigo que dizia: tatuagem, moda em Ipanema. E eu comecei a ler aquilo, já era aficionado por tatuagem, e sem saber o que era exatamente, né? Eu falei, não, mas eu vou ter que conhecer esse troço, eu vou ter que ir atrás. E ali não tinha endereço, né? Sabia-se que era em Santos. E eu fui para Santos, cheguei lá, peguei um táxi, falei, me leva num tatuador que tem aí. O cara falou, puta, tatuagem, meu? Tatuagem deve ter no Porto. Vamos pro Porto. E aí eu fui pro Porto. E era na frente do Porto, era antes ainda do Jardim Soarão, né? Era no Porto ainda o estúdio dele, um estúdio, um cubículo, né? Muito pequeno. E eu tatuei ali com ele. Né? Foi uma receptividade legal, assim, logo de cara ou não? Nossa, a conexão... Dá uma travada. Gente, vocês estão nos ouvindo? Agora eu estou me vendo. E eu não estou te vendo, mas continua.
Eu tô vindo Ah, enfim. congelado aqui, mas continua. E aí eu sei que dali por diante eu comecei a tatuar amigos e conhecidos e namoradas e coisa e tal, e fui indo e segui fazendo isso. Eu tive muito medo no início, né, porque era uma coisa que a gente sofreu um preconceito muito grande, né, ali. Você sabe disso, você não sei se chegou a pegar tão forte quanto eu, né, mas eu cheguei a ser até impedido de entrar em cinema. Né? Porque os caras viam tatuagem e falavam, meu, que isso, cara? Não, não pode, não pode. Tatuagem não pode, não pode, senão entra aqui. Né? Era muito engraçado isso. E aí eu tinha muito medo, né? Meus pais não me incentivavam. Minha mãe até me incentivava um pouco, mas meu pai era cúbico, né? Ele era quadrado em 3 dimensões. Nossa. E ele não achava legal isso, falando, não, você está louco. Não, isso aí não vai levar a nada, isso aí tá errado e tal, não sei o quê, vai estudar, e aquela coisa toda. E eu sempre arrumei outros trabalhos e tal. Quando eu consegui um pouco mais de dinheiro trabalhando, né, aí eu comecei a conseguir meu material. Até então eu tatuei com agulha e tatuei também com maquininha de barbeador, né? Eu tive um amigo que foi à Vila Velha. Não sei se você chegou a ouvir falar do Vaguinho. Então, Vaguinho tá. esse Vaguinho, eu até conversei com o Tairone para ver se esse Vaguinho era um que ficava na praia, lá na Praia do Morro. E ele falou: não, o da Praia do Morro é outro, mas ele também lembra muito desse Vaguinho aí. Então, Vaguinho foi o primeiro cara que eu soube que trabalhava com máquina de barbeador, né? Nossa, olha E eu só. falei, ah, eu vou fazer uma para mim. E fiz e comecei a tatuar, né, com máquina de barbeador. Aí no Mas o sul. grande problema, aqui no Pode falar. sul. Pode falar, pode falar, pode falar. Aqui no sul. Mas o grande problema ainda para mim era a tinta, né? Eu tatuava com nanquim, né, com nanquim colorido. Olha Então, só. eu cheguei até a fazer algumas experiências em mim mesmo com aquela tinta, uma tinta acrílica que tinha de parede, cara, era uma loucura que a gente fazia, né? Que tinha que ficar a tinta. Faz assim, E. o Bola tá dando um toque aí. Fecha e eu vou te chamar de novo. Tá bom. Pode fechar. Como se você estivesse saindo, eu vou te chamar de novo. Vamos lá. Que legal isso, cara. Vamos lá. Tem o Bola técnico, é bom demais, o cara. Xadrez, né, Bola? Tinta xadrez. Cansei de ver nego tatuando com tinta xadrez também. Eu, na realidade, eu não tatuei muito com tinta xadrez. Eu tatuei com corante de bolo. Eu preparava o corante de bolo, assim, pra tatuar. Usava o Cepacol. A galera falava, já muito moderno, fala do Listerine, né? Eu não usei Listerine, eu usei Cepacol, mais antigo ainda, né? Listerine já é mais moderno. Que legal, cara. Ó o Bené. Olá, Bené. A conexão do Edu hoje está muito ruim, gente. Cepacol era bom, né, cara? E era um produto mais forte, eu acho. Um cheiro também bem diferente do Listerine. Ó. Pelican, nossa. Pronto, voltou. Voltou, eu tô congelado aqui, mas se tá bom aí, tá, para mim tá ótimo. É a conexão aí que deve estar muito ruim aqui, porque vim para a loja, o Wi-Fi tá forte aqui. Mas é assim mesmo. Mas continua aí a história aí. Então, e aí eu comecei a tatuar com máquina de barbeador e tal, aquela coisa toda, e não tinha como é que eu vou te dizer, um retorno legal, entendeu? Porque meu trabalho. Apesar de a clientela ainda não querer, eles queriam que ficasse a tatuagem. Não importava muito que ficasse, mas queriam que ficasse. E às vezes a tatuagem saía, porque as tintas não eram boas. Exato. E então, em 86, que daí eu consegui um pouco mais de grana, através do Frank, eu consegui a minha primeira máquina de tatu.
né? E aí, através dele, eu consegui minha primeira máquina de tatu e comecei a tatuar com máquina profissional, com uma Spalding Rogers, né? Uma E aí, Spalding, né? uma Puma. Eu também comprei uma máquina do Frank. O Frank era para estar na nossa entrevista desses dias, dessa semana, só que ele está passando por um probleminha, não pôde participar. Mas eu conheci o Frank através daquela revista Tattoo Savage. Lembra que tinha? E lá atrás, na última folha, eles tinham um anúncio de quatro tatuadores do mundo que eles iam colocando. E tem uma foto do Frank tatuando a Lili, eu acho, a esposa dele, muito antiga. Eu devia ter uns 13 anos, assim. E aí eu, caramba, o Frank, olha só, aí mandei um telefonei para ele. E aí meu pai estava indo para Porto Alegre, a trabalho, e mandei um dinheiro para o meu pai. Meu pai foi lá no Frank, só que meu pai não conversava comigo. Meu pai era tipo nordestinozão, bem brutozão, assim, tipo. Igual o seu pai aí, ao cubo, quadradão assim. Mas meu pai chegou lá e ficou trocando ideia com o Frank. Aí o Frank depois não tem. Pô, teu pai é gente boa demais. Eu falei, uai, será que ele tá falando do mesmo pai que eu, cara? Tipo assim, como é que são as coisas, né? Mas a história não é minha, cara. A história é sua. E conta aí como é que foi Porto Alegre, a visão, essa Então, relação toda. eu comecei a tatuar em casa, eu trabalhava durante a semana, fim de semana eu ficava em casa tatuando, né? Então sempre tinha um cliente, um, dois, às vezes não tinha e tal. E a cena foi começando a modificar, né? Até uma ocasião que o Frank fez um encontro. Isso aí eu vou te dizer, posterior à convenção do Léo, né? Do Marco Leone. Puta, aquela convenção para mim foi o auge da coisa, entende? Porque ali eu comecei a falar: meu, isso é muito maior do que eu imaginava, Olha né? Eu só. quero isso para mim, eu quero isso para mim. Então, puta, eu tirei foto com o Spider-Web. Vocês não chegaram a comentar, até pelo menos a parte que eu vi, eu não vi vocês comentar da Genciana. Eu tinha uma Genciana. foto, a Genciana tatuando o Estopa, um beijo no Estopa, tatuando um beijo no pescoço do Estopa. Puta, aquilo era fantástico. E aí eu encontrei com ela numa convenção em Roma, em 2007. Falei, cara, eu tenho uma. Você não é a Genciana? Ela falou, sou, você quem é? Eu sou o Edu de Porto Alegre. Eu falei, puta, não conheço, né? Mas, nossa, que legal e tal. Eu tenho uma foto sua de muito tempo na convenção do Leone. Caraca, cara, e eu não consigo achar mais a Genciana para mandar a Não, porra da foto. porra, pode me mandar que eu mando pelo WhatsApp para ela, porra. Tá, Genciana é beleza. figuraça, parceira do Marcos, é uma das organizadoras da Convenção de Bolonha. Então, quer ver? Eu até separei uma jogada aqui, quer ver? Pode me mandar que eu mando para ela hoje isso aí, daqui a pouco, aí já te respondo. Pô, tô vendo que você Tá. tem um peixezão, uma isca de peixe aí. Tu gosta de pescar também? Ah! Pra caralho, mano. Pra caralho. Tatuador é foda, né, cara? Tatuador gosta de pescar, gosta de jiu-jitsu, umas coisas meio muito loucas. Aí, ó. Olha, gente, você Essa é aqui novinho. é novinha. Ela tava preparando para tatuar o estopa aqui. Eu Que tenho que achar legal. outra fotografia, né? Puta, me tatuei com o Mickey naquela convenção e tal, né? Ah, foi muito louco aquilo. Foi muito louco. Então. Olha a importância Hã? do evento do Marco na história da tatuagem no Brasil. Se a gente fizer Fundamental, uma irmão. conexão nisso, tipo assim, já tinha ocorrido a Convenção do Nordeste, que foi a primeira brasileira, a Kyurian Peace, que foi algo bem lá do Salvador. Claro que ele convidou vários artistas, mas era algo muito diferente do que era hoje a comunicação. Mas aí logo em seguida, passa alguns anos, vem a Convenção do Marco, que é a primeira internacional. Onde grandes artistas de peso, de nome, chegam ao Brasil já apresentando uma tatuagem incrível, moderníssima, enquanto vários Modernista. tatuadores ainda estavam com a máquina Brown. E olha a Claro. importância que ele faz: ele modifica a cabeça do norte ao sul do país. Porque todos os depoimentos até agora falam: minha vida mudou a partir de novembro. Ali eu conheci o Hércules, e o Hércules me ensinou
a fechar a agulha, que eu não sabia fechar a agulha. Olha só, cara. Eu falei, caraca, eu soldava agulha, mas soldava round, né? Né? Buchinha, soldava buchinha. E ficava um traço, puta, não ficava bom, né? Então, geralmente, eu tatuava com single needle, né? Para ter um traço, senão eu tinha um traço, né? Estourado, né? Estourado, tá. E aí, o que que eu falei? Aí, conversando, enquanto eu estava me tatuando com o Mickey, chegou o Hércules e tal, e o Hércules sempre foi um cara muito querido por todo mundo, né? Ele sempre foi um cara muito, No amor. muito carismático, né? Um amor, um amor. E aí, eu sei que ele estava lá, e eu falei, puta, como é que você consegue? Falei para ele traduzir para o Mickey, né? Como é que você consegue esse traço tão firme e tal, assim? Ele falou, você não sabe? Faz assim, ó, me dá o teu isqueiro aí. Ele me mostrou, aí me deu Quebrou a a porra do pecinha. isqueiro. Boa, Aqui, bate eu falei, perfeito. caraca, meu, olha que bacana isso. Aí a gente botava as pontinhas ali no coisa e fechava. Foi ali que eu comecei a fechar a agulha. Meu trabalho dali em diante evoluiu muito. Foi muito. Teve uma ascensão muito grande, né? E aí depois eu comecei a ir em convenções, porque daí realmente eu percebi que a troca entre tatuadores era muito mais importante do que eu ficar quebrando cabeça atrás, porque você não tinha informação que tem hoje, Que né? Eu maravilha tenho. isso. Quer ver? Eu vou te mostrar uma coisa aqui. Que Vou te maravilha mostrar. você falar isso. Eu. Isso aqui, ó. Isso aqui, sabe o que é? São Álbum de tudo fotografia. revistas. Não, são revistas. São as revistas que eu mandava enquadrar. Eu mandava enquadrar, que eu mandava encadernar. Então, Que todas as revistas que maravilha eu isso, consegui, cara. eu encadernei, entendeu? Porque era a única forma, livros, tudo, essas coisas assim, tudo eu consegui aos pouquinhos e tal, né? E aí ia guardando, né? E estudando, estudando, né? Porque era a única forma de a gente conseguir conhecimento, Que né? maravilha Alguém isso, cara. que viajava, alguém que ia para um lugar trazer alguma coisa, né? Porque a não ser isso era a convenção, a única outra forma de a gente conseguir trocar informação, né? E as convenções, você sabe disso, eram outra coisa. Era uma coisa maravilhosa. Eu separei um monte de foto aqui, né? Eram coisas assim que a gente ficava. Pô, agora eu estava vendo as convenções do Costa. Eu ia uma semana antes. De 95, né? Foi a primeira do Isso. Costa. Choveu Então, e pra eu lá caramba. no. Choveu Putz! muito. Caiu. Nossa, uma lamaçal, uma bagunça. Era uma bagunça. Era lá naquele Parque Castelo Branco, lá fora, lembra? Exatamente. Foi a primeira convenção que eu fui, na realidade. Que era junto com o Mega Cycle, que tinha um encontro de De moto, que moto. era grande, de moto, que vinha gente do Brasil inteiro. Aí os abutres iam. Os balaios, um monte de gente, era complicada a coisa, porque existia Era tenso, confronto. era tenso, era um clima tenso. Era Mas no tenso. fundo era tudo Mas uma festa danada. lá que a gente conhecia as pessoas, entendeu? Porque virava uma grande família. A gente terminava a convenção 10 horas da noite, 11 horas da noite, todo mundo fechava, tá, vamos lá, vamos lá. Onde é que nós vamos jantar? Ia todo mundo jantar junto, né? Exato, Era isso era muito. bonito. Era uma outra cabeça, né, cara? E aí eu estava vendo aqui o rock. Né? Como é que era o nome daquele que tinha a cara pintada que falou que O tinha Tony, vendido a pele? o Tony, Hã? o Tony. Então, ele. Cara, tinha um monte de gente. A gente se juntava para tirar fotografia, cara. Aí tinha o Lango. O Lango na. Um Lamaçal. molequinho desse tamanho, né, meu? Que eu acho que foi ele que começou a Tatu Cartoon no Brasil. Né? Até então, a gente fazia aquele American Style, fazia um old school, uma coisa meio fine line, uma coisa, né? E a gente, ele que trouxe, eu lembro que os desenhos dele eram lindos, né? Era uma coisa maravilhosa, né? Do Lango. Depois sumiu, foi lá para os Estados Unidos, né? Ficou E nos Estados ficou Unidos. por lá. Nossa, que bonito isso, cara. Que quando você fala da conexão das convenções da tatuagem, eu acho que durante muito tempo eu fiquei criticando. Eu achava que era uma utopia minha e via as convenções de uma forma ruim hoje em dia, sabe? Mas É, hoje eu já se não perdeu consigo ali. fazer.
Eu não consigo fazer uma Nós conexão somos. com. Eu acho que assim, ó, nós fomos responsáveis por coisas boas e coisas ruins, tá? E eu te digo isso com uma sobriedade grande, em função de que a gente é responsável pelo que está acontecendo hoje, entende? Então, eu reclamo, por exemplo, eu ensinei muita gente a tatuar. Antigamente era muito mais fácil ensinar as pessoas, porque elas eram dispostas a receber conhecimento numa medida onde elas eram capazes de absorver esse conhecimento, né? Hoje não, hoje tudo tem que ser imediato como um clique. E eu não gosto disso. Mas na realidade, Entende? eu gosto de também pegar sobre a sucessão discipular. É como nas artes marciais. Você vai aprendendo gradualmente fazer determinado golpe ou se defender. Você não adianta eu querer botar um graduado, um faixa preta com faixa branca e o faixa branca querer imediato uma resposta. Ele nunca vai conseguir. E hoje na tatuagem. Essa molecada toda, eles são faixa preta. Eles são faixa preta de informação. Eles são faixa preta de conteúdo. Mas na prática, na vivência, eles ainda não conseguem entender o que é a essência da tatuagem. Pô, Claro. eu lembro em 1997. Lá na convenção do LEDs, eu cheguei para você e para vários outros amigos, falei, cara, eu quero tatuar o queixo aqui, ó. Eu quero fazer um moco. Morto. Eu tenho uma foto lá nossa lá. Aí você chegou para mim assim e falou: ou, eu não vou te tatuar, não. E nunca vou. E se depender de mim, ninguém aqui na convenção vai tatuar esse moco em você. E eu falei, caramba, como é que pode, velho? O cara nem me conhece direito e já tá falando para eu não fazer, né, cara? Eu acho que. A gente Porque precisa. como eu tinha vivenciado, eu vou te explicar isso porquê, como eu tinha vivenciado essa jogada do preconceito muito ativo, as tatuagens, a mostra, era uma coisa assim que me perturbava, porque eu falava, meu, você vai arrumar mais um problema para você, já não chega o problema em si da tatuagem ser preconceituosa, ter preconceito. E ainda você vai botar ela mais à vista para ter mais preconceito ainda? Sabe? Eu acho que você não precisa disso, entende? Então, eu falava assim, às vezes, o seu pai sabe que você vai fazer uma tatuagem? Não, eu sou maior, é ok, mas seu pai sabe. Ah, sabe, mas ele não concorda. Eu falei, pô, mas você vai deixar isso ser símbolo de discórdia familiar, cara? Eu lembro que eu sempre falava isso, entende? Então, era uma coisa que eu tinha. Hoje eu tenho tatuagem no rosto e tal, pequenas tatuagens e tal, que eu acho lindo, eu acho sempre achei muito bonito, né? Mas era uma coisa que eu procurava orientar as pessoas de uma forma para que não se arrependessem depois, né? Porque eu vivia com essa coisa, né? De ver as pessoas se arrependerem de algumas coisas, né? Tipo tatuagens mal feitas, né? Iam em qualquer lugar e falavam, ah, pois é, eu me arrependi de fazer. Porra, você perdeu uma oportunidade de ser tão feliz, né? Bom, esses dias eu via a sua entrevista lá com o Maurício, que o Maurício fala uma coisa linda, Ele está né? assistindo a nossa entrevista aí. Ah, é? Um beijão pro Maurício. Tem uma coisa aqui dele, ó. Depois eu mostro. Aí, pô, a gente tem que realizar o desejo do cliente, né? E isso é uma loucura mesmo. É bacana você realizar esse desejo do cliente. Mas eu também me sinto responsável pelo que vai vir depois, né? Então, eu ficava pensando, porra, isso aí não é legal você fazer. Quando eu fui me tatuar com o Luke chegou, onde é que você quer a tatuagem? Eu falei, ah, eu quero aqui, no antebraço, né? Aí ele falou, porra, mas você não acha muito visível? Eu não tinha ideia, né? Eu era grande, gordo e tal, e aí ele achava que eu tinha mais de 18 anos, eu tinha 15, né? Eu tinha 15. Aí eu cheguei e ele falou assim, pá, mas você não acha? Eu falei, é, tem razão. Eu não vou botar aqui, não. Eu vou botar aqui, ó, que aqui aparece mais. Ele falou, puta, eu queria que aparecesse. Pô, vai dar uma tatuagem que não vai aparecer, caralho, né? Então, era engraçado. E aí, eu sei que essa coisa, essa responsabilidade, eu sempre aprendi muito. Sempre tentei levar isso muito comigo, de ter a responsabilidade de orientar o cliente, né? Porque às vezes o cliente não sabe o que ele está
né? Buscando, né? Eu até hoje eu faço, e tenho certeza que você também faz a primeira tatu em muita gente, pelo menos 3, 4 vezes por semana, Exatamente, né? exatamente. Você chega, o cara, minha primeira tatu, é a minha primeira tatu. Então, é uma responsabilidade grande. Você fala, pô, o cara não pode errar, né? Já vai sair errando, fazendo uma bobagem. Então, essa coisa do que o Maurício tem uma competência que vai além da minha imaginação, né? Além da minha pretensão, né? Mas é uma coisa que, às vezes, eu chego a falar, não, acho que isso é melhor a gente fazer dessa forma, assim, o que que você acha? Ah, não, tal, tá, né? Porque você tem o know-how da coisa, né? Pode orientar também melhor o cliente, né? Eu acho que o devaneio é válido, mas também tem que ter alguma coisa, né? Para você fazer um peso, pesar melhor a coisa, entendeu? Então era isso, né? Essa foto aqui eu achei agora também, né? Porque eu ia, no verão, aqui em Porto Alegre, sumia. Todo mundo vai para a praia aqui, né? Então, como a gente tem muito frio durante o ano, as pessoas vão para a praia no final do ano. Naquela época iam muito mais, né? Hoje vai mais no final de semana. Mas aí caiu o movimento, não tinha movimento. E eu falava, puta, eu preciso trabalhar, né, cara? Tava com um filho nascendo. E eu, então, para onde é que eu ia? Eu ia lá para Barra, para Praia da Barra, em Florianópolis, tatuava lá no Estopa. Olha, então você trabalhou com o Estopa também lá. Trabalhei com Estopa, eu Lá no trabalhei com castelo, Estopa. lá, naquele que ele fez um castelo. No Tatu da Pedra, né? Do outro lado da Ponte Pense, né? Então eu passava o verão lá. Né? Tinha um cara que o Estopa era muito engraçado. Ele embaixo ele fazia uns quartinhos para os tatuadores que era um barato, parecia um. Onde é que você está? Eu estou no calabouço 2, parecia uns calabouços. Mas era muito engraçado porque era na pedra, ele aproveitava algumas coisas assim, né? Do próprio morro, né? Da praia ali, né? E usava aquilo como decoração de dentro do coisa. Então a gente às vezes tinha um criado mudo que era uma pedra, né? Uma pedra da coisa. Era muito bacana. E aí tem essa aqui, ó, que tá o Estopa. Esse aqui eu não lembro quem era. Esse cara aqui eu não lembro quem era. O Maurício, o Luke e eu. Nossa, cara, olha só que legal. Nessa ocasião, o Estopa emprestou a casinha do lado que ele tinha, né? Tinha uma casinha que ele alugava. Então ele emprestou para nós ficarmos ali. Cara, ali era uma loucura, porque eu via o Maurício e o Luke, os dois não falavam a mesma língua. Não sei se o Maurício deve ter aprendido, lógico, mas naquela ocasião eles se comunicavam por desenho, né? E eu vendo aquilo, eu falava, cara, eu estou num livro. Eu estou lendo um livro, meu. Eu estou tendo o privilégio de ver esses dois estudar junto, caralho. E os caras faziam, e aí era folhas e folhas de desenho. Nós passávamos o dia inteiro fazendo flechas e coisas. O dia inteiro, à noite, né? Porque durante o dia a gente ia tatuar. O Luke não estava tatuando lá. Ele falou: não, não quero tatuar. Aí o Maurício diminuiu um pouco para ficar mais com o Luke e tal, né? E eu ficava tatuando o dia inteiro. Então, e a gente, puta, aí o Estopa aí conseguia a Lula, aí a gente fazia a Lula frita, olha. Então a gente tatuava das 10 às 10, eu tatuava das 10 às 10, depois ou fazia churrasco, ou fazia comida no estúdio ali. Cara, era muito bacana, Se era você muito se bacana. sentiu num livro, né, nesse momento, imagina eu aqui agora ouvindo você contar toda essa história. É como se eu estivesse vendo a minissérie ali e falo, caramba, e aí, o que que aconteceu nesse momento, assim? Que os caras, como é que foi isso tudo? E era maluco, porque o Luke ele tinha umas tatuagens lindas, ele era branco assim, parecia uma cera, né? E o cabelo tava vermelho. Logo quando ele chegou com o cabelo vermelho. Imagina isso, na década de 90, não sei o quê, 93, 94. E a gente ia na praia. Cara, a praia parava, né? Pra Gringo chegou, ver. né, cara? Um Um gringo gringo. original de fábrica. Nossa, parecia um palito de fósforo aceso, né, cara? Todo pintado. Era muito bacana. Foram momentos assim memoráveis, né? Memoráveis. Depois das convenções do Leds também, foram lindas as convenções dele. Puta, aquelas convenções eram algo assim, porque ali a gente tinha o contato com o pessoal do mundo. Ali não era mais o Brasil que estava conectado, era o Brasil e o mundo, entendeu?
Então, putz, ali se conseguia muito contato com outras pessoas, com outros artistas, assim, e às vezes eu fico nervoso, fico tentando, lembrando tanta coisa, eu não me lembro do nome das pessoas, mas eram artistas que estavam do teu lado que tu via na revista. Exato, exato. Sabe? Tu via na revista. E aí, e os caras muito bacana, meu. Os caras muito bacana. Eu não falava inglês, não falo inglês. E aí tava, como é que era o nome do cara? Daqui a pouco eu lembro. Tava o cara comigo, ele, a esposa e um filhinho, né? Um americano. Eu me lembro dele, um cabelo comprido. Um trabalho Paul do Massaro. caralho. Era o Paul Massaro. Pô, Massaro! O Pô, Massaro! Pô, Massaro, Paul comemorando. Massaro ficou do lado do estande do Pio e que do Alê, que o Alê tava, E acho que do também outro estava lado. assistindo a gente, o Alê, o Paul ficou colado com o E do Alê. outro lado estava eu e o Brinco. Lembro demais, a 108, você com aquele lenço Eu e o Brinco. azul o tempo todo, também com aquela camiseta. Lembro E aí, demais. eu do lado do Pô Massaro. Aí o Pô Massaro falou: Puta, eu tenho que ir no hotel, os caras estão me pedindo para não ir no hotel, não sei o quê. Tinha um problema no hotel que eu não me lembro o que que é. Eu falei: Não, aí tá conversando, eu entendi mais ou menos o que era. Eu falei: Não, que hora você pode ir? Ah, tal hora. Aí liguei pro hotel dele. O cara ficou, meu, ele ficou, mas ele agradecido porque eu tinha dado um telefonema. Falei, caralho, essa gentileza, sabe, essas coisas, essa troca que existia simplesmente por você falar a língua tatu, entendeu? Que Né? legal isso, né? Naquela convenção eu conheci o Ivan, O né? Ivan, O Ivan nossa. passou a convenção inteira sem tatuar. E eu não tinha dinheiro, eu falei, cara, eu quero tatuar com você, meu. Eu quero tatuar. Aí eu falei, bah, eu vou ver se eu consigo. Aí eu consegui, porque tinha muita gente importante ali, todo mundo queria fazer, né? Nós éramos simples terráqueos ali, né? E eu falei, caramba, eu preciso fazer uma tatuagem com esse cara. Quando eu consegui uma grana, eu fui lá, ele falou, cara, eu consegui fazer uma. Aí fiz uma porrinha de uma tatuagem desse tamanho. E aí, no domingo de tarde ele conseguiu fazer. E aí eu não consegui tatuar com ele. Daí, numa outra conversão, comecei um braço com ele, depois fui a São Paulo, fui tatuar com ele. Né? E aí ele ficou por aqui. Foi naquela convenção que ele ficou por aqui. Eu não me lembro que ano que era. 97. Mas foi 97. Foi nessa também, né? Terceira Puta, era convenção do muito. Let's Tattoo, foi a terceira. E eu tinha um outro também, como é que era o nome dele, que andava com uma bandana também na cabeça, que fez uma tatuagem numa perna de um cara. Você O deve Klaus lembrar. Kuschmann. Não, não era o Furman, Bernie era o Luther. Bernie Luther. Que fez a perna, um barongue na perna do Cara, Joaquim, aqui de isso. Brasília. Me lembrei. Linda, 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 linda. E o Bernie Luther só trabalha com bucha 9RS o tempo todo. O traço dele é um de 7RS, round shader, e a pintura uma de 9. Ele pintando tudo assim, ó, redondinho mesmo, assim. Que loucura, né, cara? E que trabalho Que lindo loucura. aquele. E eu olhava e falava, cara, o trabalho é lindo, mas olha a tinta do cara, era uma nojeira. Era, sabe? E ele fumava, ele com aquelas luvas, falando, cara, olha o Bernie, olha o Bernie nas tintas do Bernie, cara. Cara, era muito louco aquilo, era muito. Tu vê, quando eu fui tatuar com o Luke, né? O Luke não tinha batoque. Não tinha batoque, não tinha luva, mano. Era um potinho de tinta, ele largava ali e tatuava. Ó, aí limpava, pegava outra tinta, ia lá, tatuava. Se ele trocava a agulha, se não trocava, eu sei lá se ele trocava a agulha. Mas a tinta, o meu sangue, tava na tinta dele. Eu acho Era que doido. olha que você deixou agora algo muito interessante. Você sabe por que muito das pessoas que se tatuaram com o Luke viraram o tatuador? Porque o vírus Ah. da é o vírus da tatuagem, É verdade, entendeu? Eu acho que é verdade. Eu sou prova disso. na realidade contaminou geral, assim, todo mundo que foi pro Luke nessa época virou tatuador. Você, Luiz Segato, Polaco, todo mundo virou tatuador por causa desse vírus, dessa tinta contaminada ali, Foi terrível. com essa Era magia terrível. da tatu. Né? Muito Porto legal. Alegre em si, Porto Alegre, você já falou, a gente sabe que que a tradição do Sul, o Sul, ele é muito tradicional, ele segue
uma tradição muito à risca, assim. E de repente tá lá Frank Tatu, que também tá atuando aí já nessa mesma época, e Edu, assim. Como é que era a aceitação pública, assim? Como diretamente, assim, como é que vocês interagiam, assim, com a sociedade, assim? Muito, muito respeito. O Frank é um cara que, como o Hércules, é um cara muito carismático. Eu vou te dizer assim, o Frank é um cara que ele abre as portas de uma forma, sabe? Eu sempre me senti demais à vontade, porque teve uma coisa assim, o Frank, ele não desenhava. Mas ele viajava e tal, ele ia muito para os Estados Unidos e trazia aqueles catálogos da Spalding Rogers, sabe? E era um tempo que a gente usava catálogo de desenho. Só que não tinha esse acesso a desenho, né? Eu sempre fui um desenhista, mas um desenhista muito moroso. Eu sou demorado, meu processo criativo é chato, sabe? Eu tenho que estar com tudo na mão, tem que ser uma coisa. Ainda bem que agora tem o tablet já me ajuda de uma forma diferente, né? Graças ao Bola, hein? O Bola que Bola me abriu os horizontes no tablet. E aí, o que que aconteceu? Eu trabalhava numa empresa, eu fazia o meu trabalho rápido e ia para o estúdio do Frank. Chegava lá no estúdio do Frank e começava a ajudar aqui, uma coisa e tal, não sei o quê, e ficava de rato de estúdio, né? Ficava tentando aprender o máximo que eu podia e sem encher o saco, né? Não queria Lógico. ficar lá, não quero encher o saco de ninguém. E enquanto eu me achava demais, eu picava minha mula. Então, o que que aconteceu? Chegou um momento que eu via o Frank fazendo xerox, ampliações de xerox, e ficava uma bosta. Aquilo ficava uma bosta. Aí alguém, a filha dele, eu acho que pintava alguma coisa, mas não ficava, sabe? Eu falei, Frank, não quer fazer uma história? Você me passa. Hello, hello, a conexão, gente. Nós não estamos te ouvindo. Eu não estou te ouvindo. Eu não estou te ouvindo. A galera aí que não estiver ouvindo ele, me manda um joinha aí, por favor, porque eu não consigo ouvir o Frank, o Edu. Tá E congelado. agora? O áudio Está voltou. congelado? Mas pode continuar, o Voltou. áudio voltou. Só deixa eu terminar essa história, que daí o que que aconteceu? Eu peguei os desenhos e comecei a limpar. Então eu ampliava, passava no vegetal e limpava aqueles desenhos. Os desenhos do Ted Nyden, desenhos do Pink 1. Puta, tinha uns desenhos do caralho ali, né? Uns desenhos antigão pra caramba, da Spalding, né? E ali eu comecei a entender o traço da tatuagem, entendeu? Como é que era? Então eu tenho coisas assim que até hoje às vezes eu estou fazendo e lembro dos desenhos do Ted Nyden que eu limpava. Aí comprei um episcópio, botava o desenho na coisa, projetava na parede, grudava o desenho ali e desenhava no, em cima. Nossa. Tal. Era muito bacana, né? Era muito bacana isso. Então, ali eu comecei a ter os primeiros catálogos e o Frank também começou a me encontrar. Então, a gente se trocava muito essas coisas, entendeu? Que Aí depois maravilha isso, cara. começou. O Frank ia direto na loja. Como eu ia na loja dele, ele também ia na minha. Aqui tem uma foto de ver. Eu vou te tirar e vou voltar de novo com você, hein? Tá bom. Caramba, cara, que papo massa, velho. Que maneiro. Real Edu, real Edu. Vamos lá, real Edu, achei. Vamos lá aqui. Pronto, voltou. Voltou? Beleza. E aí, por exemplo, né? Aqui, essa foto aqui, ó, é o Frank aqui sentado numa moto. Sobe Tá mais o a Frank. foto. Uau, olha aí. E aí, o Frank tá na frente da minha loja, que era na Independência, aqui numa rua. Né? Então, que tinha um monte de gente, cara. Tinha um monte de gente que vinha. Aqui, nessa época aqui, eu acho que veio até o Estopa veio pra cá. Veio tatuar aqui e tal. Ele chegou a ficar na minha casa, o Estopa. Então a gente tinha muito essa coisa, sabe? E ficava na casa de um, de outro. Então sempre teve muito respeito e muita afinidade. Teve uma ocasião que, logo, isso foi o quê?
no início da década de 80, que veio um tatuador do Rio de Janeiro, veio para cá. E eu, puta, era um tatuador profissional, e eu estava começando a tatuar, né? Estava começando a tatuar, eu precisava de informação. Eu já tinha tatuagem do look e tudo e tal, e não conhecia o Frank. E aí fui na loja do cara, e aí eu sei que eu cheguei lá, ele falou, ah, pois não, tal, ele estava desenhando em cima e tal, desceu, ah, pois não, eu sou tatuador e tal, queria te conhecer. Ele falou, ah, você é tatuador? Sou, então sai fora. Falei, cara, mas eu vim com educação, então peguei meu mijado e saí fora, né? Muito tempo depois, que montei loja e coisa e tal, ah, o fulano tá querendo conhecer você e tal, né? Que pra ele. Aí, um dia nos encontramos na loja do Frank. Na loja do Frank. Aí ele chegou, ô, pô, você que é o Edu e tal, eu queria te conhecer há horas, eu tô pra te conhecer. Eu falei, mas você me conhece, cara? Falou, como assim? Não, assim... Em tal ocasião, assim, assim, eu fui na tua loja. Ah, é? Você já foi lá? Fui. Falei que era tatuador, você me mandou embora. Ah, não, não foi isso, não sei o quê, não sei o que lá. Pô. Por que, que essas cenas se repetem com muita gente, né, cara? Essas cenas se repetem muitas vezes, assim. Eu não sei, eu acho que... Eu vou te dizer uma coisa, assim. Eu acho que a coisa da concorrência, do negócio tatuagem, é uma coisa que existe. E eu acho que a maioria das pessoas tem muito medo disso, né? Mas eu acho que no momento que a gente se entender como colegas de profissão, né? Pelo menos a maioria entender isso, a gente vai muito mais longe. Você bateu, é gol, você falou tudo agora. Porque na realidade, as pessoas não conseguem separar o comércio em si, do que é um produto X, Y, que você compra, camiseta, item, e da produção assim, de serviço, que é o artístico, a arte. Não tem como concorrer à arte, não tem como você ser, porque são coisas distintas, cada um vai ter a sua identidade. Então, tratar um tatuador como um concorrente está errado. Claro que a gente fica chateado quando você tem ali sua loja há 20 anos no mesmo lugar e aí do nada chega um moleque que não sabe nada e abre a loja e não, nem procurou falar com você. Se tiver, tem que ter uma coisa, ou melhor, duas coisas, que está no meu ver, né? No meu ver, tenho certeza que o Bola tá nos escutando, ele concorda com isso, né? Faltam duas coisas. Respeito e ética. Exato, entende? Que é o que a gente vem batalhando. Que é o que a gente vem batalhando. Se o moleque chega, pô, cara, tudo bem, ó, meu trabalho é esse e tal, eu tô querendo montar minha loja, beleza, ímpar, cada um. Como é que eu faço pra não te incomodar? Exato. Como é que eu faço pra não te incomodar? Eu fiz isso. A minha loja era no Guará, uma cidade satélite daqui. E eu queria ir pra Asa Sul. Cara, eu fui no Rogério. Porque só tinha dois estúdios, NASA Sul aqui tinha dois estúdios. O Kaká, que era meu mestre, e o Rogério. O Wilson tinha acabado de fechar o estúdio dele aqui. Rogério, eu quero abrir uma loja em tal lugar. Te incomoda? Te atrapalha? Ele, não, Lico, de maneira nenhuma, velho. Pode abrir sua loja ali. Aí eu, opa, beleza, vou lá no Kaká. Kaká, vou abrir minha loja em tal lugar. Te incomoda? Posso fazer isso? Mano, fica à vontade, que maravilha ter você aqui perto, porque a gente pode trocar informação, que não sei o que, babá. É uma questão de ética, porque aí é uma questão interior. Ética é uma questão que vem do interior de cada um. Claro. A pessoa tem que aprender o que é ética. Ética e respeito já é outra coisa. Respeito, então, são duas coisas distintas que as pessoas têm que aprender a lidar. Esse momento que a gente está vivendo, que é atemporal, essa situação que nós estamos vivendo hoje em dia, está me mostrando que se faz necessário, a gente está cada dia mais unido. Que os tatuadores precisam estar mais unidos. Por quê? Porque nós somos artistas e não concorrentes. A gente tem que separar isso.
Olha que legal, o Maurício começou um projeto maravilhoso lá para fazer uma rifa de um quadro original dele com um preço extremamente acessível. A galera que clicar aí no link do Maurício vai ver isso. De uma hora para outra, os artistas estão compartilhando aquilo. Muitas vezes o cara não tem dinheiro para comprar, mesmo que seja 50 pilas só, um valor baixo, mas pela crise ele não tem condições. Mas ele vai compartilhar porque ele sabe que outro colega vai ter interesse. O Bola e não sei quem estão produzindo determinadas peças artísticas. O cara vai lá e compartilha. Por quê? Porque ele sabe que alguém vai chegar essa informação a quem precisa. Vai chegar a quem pode consumir. E a tatuagem vai com esse reset que a gente está fazendo na vida. Ele vai passar por esse momento. Eu acredito que a gente vai resgatar essa ênfase, assim, pô, eu vou compartilhar o trabalho do meu mano Edu lá em Porto Alegre, o Edu vai compartilhar meu trabalho aqui em Brasília, e de uma hora para outra a gente vai estar junto novamente. Eu acredito fielmente nesse momento. Eu acho que a tatuagem, essa pandemia que aconteceu, ela nos separou de contato físico. Mas ela no, no, nos uniu em prol da tatuagem. Claro. Eu acho até que isso estava sendo muito necessário, né? A gente faz parte de um grupo, né, que isso estava se apresentando, né? A gente já vem há um bom tempo tentando entender o que que está acontecendo com a nossa classe, né? O que que está acontecendo com a tatuagem? O que que está acontecendo com a arte de forma geral, né? A música sempre foi uma forma de arte que teve a sua manifestação muito mais fácil de ser compreendida e de ser assimilada do que a nossa. Que a nossa. Nós, através das redes e tal, a gente está conseguindo fazer chegar a nossa arte a muita gente. Eu vou te dizer, eu sou um cara muito muito difícil nesse negócio de rede social e tal, né? E eu tenho encontrado, dentro da rede social, eu tenho encontrado uma forma de me comunicar. Que eu estou aprendendo, eu não sei fazer isso direito ainda, né? Mas está me sendo a única forma que eu posso interagir com as pessoas. Que maravilha, velho. Que maravilha. E eu sou muito grato ao espaço que você está, ao trabalho que você está fazendo, não só a mim, mas em nome da Tatu, né? Porque eu acho que o Tony fez, né? O Tony de colocar a história da Tatu em palavras, puta, isso foi lindo, cara. Lindo, lindo. Exato. Né? A gente tem que se orgulhar do que está sendo feito, né? E só que a coisa não para. Ontem eu estava falando com a minha namorada, as coisas não pararam de mudar, então cada vez mudando mais, É né? um A ciclo, gente é natural. É um ciclo, só que cada vez tá mais rápido isso, né? E a gente tem que assimilar isso de uma forma, procurar assimilar isso de uma forma mais concreta possível, entende? Porque é o único jeito de sobreviver. Entende? Quando é que vai voltar isso ao normal? Não sei. Nem Não sei sei. mais o que vai ser normal, né? A gente Exatamente. está privado de tanta coisa, a gente está privado de lazer, a gente está privado de contato, a gente está privado de trabalho, a gente está privado de saúde, a gente está. Cara, nós estamos numa redoma. Entende? Eu tô te vendo, tu tá tão perto e tá tão longe ao mesmo tempo, né? Porra, onde é que isso vai parar, mano? E nós lidamos com o quê? Contato. O tatuador precisa do contato, precisa desse lado. É, tatu. Já. Agora, a Eu te gente tem lembro do pouco tatu. tempo aqui, a gente tem pouquíssimo tempo, mas eu queria só que você falou algo que lá atrás, que para mim foi muito importante, porque quando você falou, pô, eu comecei a trabalhar com iPad. Comecei a trabalhar com algo mais Tecnológico. tecnológico e tudo. Você notou que você resgatou um pouco o valor da tatuagem artística para você, processo de criativo? Eu Porque vou muitas vezes nós temos aí colegas de profissão que estão aí
desanimados, o cara, pô, não tô conseguindo, o trabalho não tá ficando tão bonito, meu trabalho não é tão bom quanto da pessoa, o trabalho ficou muito moderno. Você conseguiu resgatar essa sua essência de criação através da autonomia do maquinário ali, do computador, do iPad? Eu vou te responder essa pergunta em duas partes. Primeiro, teve uma ocasião que eu sempre fiquei buscando o meu estilo, sabe? Eu sempre fico em busca, que estilo que eu faço? Eu sempre fui um cara, principalmente na tatuagem, de fazer o que o cliente me pedia, entende? Então, pô, assim como me pedia retrato, me pedia tribal, me pedia um molde, me pedia neo, enfim. Um monte de coisa. Então eu aprendi a fazer muita coisa. Não sei se faço alguma coisa bem, mas faço um monte de coisa. Entende? Então eu sempre tive em busca do meu estilo. Eu trabalhei com inúmeros tatuadores e todos tinham o seu estilo. E aí, uma vez, eu ainda não era tatuador, eu fui profissional, eu fui fazer um curso de desenho com uma professora no Museu de Arte do Rio Grande do Sul, aqui no Marques, aqui em Porto Alegre. E essa mulher, ela era fantástica, Carmen Morales. Ela era fantástica porque ela tinha o dom, tipo bola, assim, de te botar a desenhar. E eu sempre fui, não, eu preciso do lápis tal, eu preciso do papel tal, eu preciso de referência assim. Falei, meu, tá tudo aí, cara. Vai lá, desenha aí, meu. Sabe? Então, quando eu via, ela chegava assim, meu, ela dava uma banda e chegava com, sei lá. Pegava um adorno qualquer, sabe? Falava, ó, isso aqui, pega isso aqui de referência e faz alguma coisa. E aí eu começava a pirar naquilo ali, entende? Naquelas coisas e desenhava. Passava a tarde desenhando, assimilando técnicas e blá, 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 blá. Ao longo do tempo, na tatuagem, eu comecei a desenhar e fazer desenhos e como eu tinha contato com as revistas, aquela coisa dos flashes e tal, eu tentava fazer flash. Aí eu, porra, lápis, qual é o lápis que puta, lápis aquarelável, né? Aí, até o momento que a gente aprendeu a ver as aquarelas. Então, puta, só que daí não era qualquer papel, você precisava de um papel aqua, precisava de um Fabriano, precisava de uma porra, sei lá o quê. E essas coisas estão cada vez mais difíceis de se conseguir e cada vez mais caras, né? E o tablet veio, o iPad veio de uma forma que tu tem acesso a tudo isso num pincel só. Eu desenho hoje em casa, às vezes me sentar no sofá vendo televisão, estou desenhando, coisa que eu não conseguia mais fazer. Eu precisava de uma mesa de desenho, precisava de luz, precisava, sabe? Né? Então, eu precisava de uma iluminação legal, uma mesa bacana, e eu sempre fui botando muita coisa, eu sempre acumulei muita coisa. Então, minhas mesas eram grandes demais, cheias de coisa, e o espaço para desenhar desse tamanho, né? Com isso. Isso me abriu um horizonte, entende? E eu estou conseguindo resgatar muita coisa. Ontem eu estava aqui, no meu apartamento, estava buscando coisas assim para mostrar aqui e tal, não sei o quê. Estava buscando coisas. Quando de repente eu olhei e comecei a ver esquetes antiguíssimos. Olha Que que legal. eu estou pegando eles tudo de volta e vou fazer uma releitura daquilo ali para E tentar tentar fazer. bater uma foto e começar a fazer uma releitura de tudo. Claro, porque foi aquilo que o Maurício estava falando, de você se resgatar, não ir buscar em outro. Sabe? Claro que tu busca muita coisa fora, mas se resgatar também, entende? Porque a gente começa a assimilar tanta coisa de tanta gente e tanto mais estão vindo. Hoje com o Instagram, você segue, sei lá, 3, 4, 5 mil pessoas, vai lá, põe 1.000 artistas, você não vê o que 1.000 artistas fazem, né? Eu Exatamente. lembrava o que Cari Barba fazia, eu lembrava o que o Philippe Loy fazia, eu lembrava o que o Tantan fazia, mas eram 4, 5, velho. O que o Maurício fazia, que você ficava ansioso para ver uma série do Maurício, Exato, né? era incrível isso. Ah, ele lançou a de 98. A série de 98. Manu, eu quero te Eu agradecer de sei, eu coração. sei. Quero te agradecer imensamente por você estar participando desse projeto, por ter acreditado, por ter doado o seu tempo, por ter doado a sua história aí para nós. Eu acho que é fundamental que essa nova geração tenha a oportunidade de te conhecer pessoalmente, de ver a pessoa maravilhosa que é você, que é um cara que a gente vai rir muito, como sempre, entendeu?
Então, Deus quiser. obrigado, velho. Brigadão mesmo, assim. Eu acho que, porra, foi demais, demais. Vai acabar, se Eu vou te dizer acabar, uma ai, meu coisa. Deus. Eu quero agradecer esse espaço e agradecer a você por me deixar ser tatu, entendeu? Eu sou tatu, eu tenho tatu no meu nome e eu quero ficar sendo tatu também, entende? Às vezes as coisas passam na cabeça da gente, o que que eu vou fazer e tal, mas não adianta, eu sou tatu, né? E eu quero ser a tatu desse lugar aqui, entendeu? Sou essa coisa, eu sou tatu. Falou, mano? Um beijão para Porque vocês, para todo mundo. nós não estamos tatuadores, nós somos, né? É verdade, é verdade. Mano, velho, fica com Beijão para Deus. vocês todos aí, vocês também, cara. Tudo de Beijo bom, um aí, beijo. mano, velho. Obrigado. Valeu.